A Pixelops nasceu no seio de um projeto universitário chamado Antwined, que foi apadrinhado pela Sony, transformando-o num estúdio indie interno. O seu novo projeto é bem mais ambicioso, em valores de produção, mas semelhante no que diz respeito a temáticas e nas mensagens sociais que os 20 membros da equipa que compõem o estúdio querem passar. E foi sobre esse pretexto que, a convite da Sony, visitei os seus escritórios em Madrid, em que tive a oportunidade de entrevistar Dominic Robillard, o diretor criativo, e Jeff Salange, o diretor de arte da Pixelops. Concrete Genie é uma aventura na terceira pessoa, inspirada em títulos como Infamous e Sly Cooper, mas sobretudo o clássico Jet Set Radio, pois o protagonista, Ash, utiliza a sua arte para pintar as paredes, mas com um twist delicioso. Os monstros que desenha ganham vida e interagem com o personagem, tornando esta experiência única. Mas o jogo pretende transmitir algumas mensagens sociais, segundo os responsáveis do estúdio. The message for this game? Yeah. There's a few themes in there actually that are important. We see the bullying. There's the anti-bullying message. There's an environmental theme in there as well. But there's also the thing that ties those together is the power of creativity and the importance of self-expression. You know, we've taken art and making anybody feel like an artist and tried to turn that into a really powerful, expressive gameplay mechanic. So that whenever somebody is playing this game, they feel like they could be an artist and also feel the positive impact of being an artist in a world like this as well. Concrete Genie dá aos jogadores a oportunidade de serem igualmente criativos na aventura, ou melhor, artistas, transformada na mecânica de pintura, premiando os jogadores ao verem as suas criações, literalmente, a ganharem vida e a interagirem com a personagem. O jogo arranca numa pequena cidade, com um ambiente negro, a roçar o imaginário Tim Burton, com o protagonista Ash a fazer desenhos num bloco de papéis. Um grupo de miúdos rebeldes surge, fazendo bullying ao jovem, destruindo o seu caderno de desenhos e as folhas a serem levadas ao vento. Já em controle da personagem, o objetivo é recuperar as folhas com as criaturas que desenhou, nomeadamente as partes dos seus corpos, as cabeças, as pernas, as caudas, que é necessário colecionar. E ao fazê-lo, abrem-se novas peças e oportunidades criativas para o próprio jogador desenhar. Isto porque no meio da tristeza da personagem, surge um pincel mágico capaz de dar vida às suas criações e ao mesmo tempo dar luz a uma cidade que caiu na escuridão. How can this be? Hey! Na prática, o jogador desenha nas paredes dos edifícios criaturas, que depois ganham vida e ajudam a superar obstáculos. Os puzzles misturam o controle da personagem no mundo tridimensional com os desenhos feitos na parede em 2D. Well, I can't draw in real life. I have no artistic ability. And so, you know, but in this game I feel like I can, and it's taken a long time to get the tech underneath all of that to work in a way that makes anybody paint something and it still look good. And we've put a lot of effort into making sure that we take the marks that you make in the world and grow them just enough and turn them into something beautiful, but without going too far that you don't recognize it as your own work, because you have to feel like it's yours. As criaturas, ou melhor, os genies, que ganham vida são o reflexo direto daquilo que o jogador desenhar. O tamanho das pernas, da cabeça, as orelhas, os cornos e a cauda, oferecendo uma experiência única a cada jogador. Also, how you paint the genies actually affects the personalities that you see emerge from them. So, there's a lot to experience there. Like, even just painting them horizontally, they'll act more like a dog. If you, depending on the details, you could have one that looks more mysterious. A demo que experimentei permitiu verificar que o motion sensor do comando da PlayStation 4 permite desenhar e pintar livremente nas paredes. E com o D-pad controla-se o menu de ícones, os elementos a pintar. Tudo é muito simples e intuitivo.
Já no que diz respeito às ações, a personagem não ataca diretamente os bullies. É uma espécie de jogo de gato e do rato, já que não se podem cruzar com os mesmos, caso contrário são perseguidos e enxovalhados novamente. E quando estes bloqueiam o caminho, nada como assobiar e fugir, tentando esquivar-se para o outro lado, mesmo que tenha de saltar cercas e trepar telhados. Há, no entanto, alguns da aventura, sequências de ação em que os monstros negros ganham vida para lá das pinturas da parede e para o mundo 3D. E neste caso, Ash desliza pelo chão na tinta a fazer skating, disparando contra os inimigos com o seu pincel mágico. E esta é sem dúvida uma grande homenagem ao seu inspirador Jet Set Radio. Também o desenho da mochila de Ash ganha vida, uma criatura chamada Spots, que pisca na presença dos Spots, onde é possível encontrar e pintar os Genies. E isto é muito importante porque existem puzzles onde é necessário combinar Genies para resolver. Por exemplo, o local onde o cenário foi barrado e em que tive que conduzir duas criaturas até o local para afastar o obstáculo. Mas se há algo no jogo que chama muita atenção, é sem dúvida a sua direção artística deste mundo mágico. Há aqui técnicas de stop motion que foram utilizadas em filmes como os Tim Burton, como o Frank Winnie, por exemplo, e o Nightmare Before Christmas. Early on, again, in the development cycle, we responded to the way that stop-motion characters feel because of their handcrafted quality and attention to detail, the way that the lighting hits an actual practical character, and it's kind of a perfect time, and with the tools and tech that we have with Unreal and the proprietary tools that we've created, we can create amazing, you know, lighting and animation. Na verdade, o jogo até mistura diversas técnicas estéticas, já que introduz um mundo tridimensional para explorar, misturado com os monstros 2D projetados na parede. As cutscenes, que utilizam as tais técnicas stop motion, mas também notem algumas animações 2D com aspecto deslavado que à primeira vista pareciam placeholders. It was very deliberate, actually. We never envisioned it as a placeholder at all. One of the themes in the game is that, you know, Ash uses his art to connect to his memories. It's a part of him, and so that a whole idea of him sketching and it turning into this memory that unravels, and that develops in the game, and you'll see this when it comes out. That we use this idea that brush is also the key to seeing some of the backstories of the bullies as well. And so whenever he views the past, it's through this lens, this nostalgia of his own artwork. E como surgiu a ideia do protagonista Ash? When we began the game and working on it in our concept phase, we did a team-wide brainstorming exercise, and we allowed everybody to come up with ideas for what the next game would be. And Ashwin Kumar, our VFX artist, he was the one who came up with the original idea for Concrete Genie. And very early on, he did a painting, it was actually the first image that was ever created, of a boy that was being bullied. And he was painting these huge characters in the wall and imagining that they were sticking up for him. And so right from the very beginning, we had this idea of a kid being bullied and using art and creativity to cope with that in some way. And so that's why our character is called Ash, because we've named it after the guy that came up with the idea. And then it kind of grew from there. And I think the character himself now, as he is in the game, there's a lot of different members of the team and their personalities molded into this one character now. Concrete Genie tem data de lançamento prevista para o dia 9 de outubro na PlayStation 4 em exclusivo, com um preço de 29,99€. Segundo os produtores, a história deverá demorar cerca de 6 a 7 horas para finalizar, chegando à dezena se quiserem encontrar todas as folhas perdidas e os outros segredos. E há ainda um modo de realidade virtual à parte para prolongar um pouco mais a experiência. Thank you.
Thank you.